Boa tarde, meu nome é Renata de Freitas, eu sou jornalista da agência Reuters de notícias. Eu tive no painel de manhã e acompanhando agora esse, e o representante do BNDES colocou uma proposta na mesa, que para mim era novidade, desculpe porque eu não acompanho esse setor de perto, mas que era a constituição de uma grande empresa nacional que tivesse fôlego para concorrer lá fora. E me parece que tem uma preocupação também de garantir um espaço dentro do mercado brasileiro. Enfim, eu queria saber dos dois representantes da mesa se existe uma comunhão de interesses nesse mercado, que me parece que eu estou identificando aqui nesse seminário, e se nesse sentido os dois, um representando a iniciativa privada e outro a pública, digamos assim, se os dois partilham da opinião de que é realmente preciso criar um amálgama aí de forças nessa indústria farmacêutica e farmacoquímica no Brasil. Obrigada. De capital nacional, claro. Obrigada. Veja bem, às vezes a gente analisa números, precisa tomar cuidado com os números. Eu costumo dizer que a Cristália é a menina bonita atualmente, cheio de pretender. Gente propondo, por exemplo, fusões, inventos, coisas que valem. Quando a gente analisa o balanço do Cristália, que nós temos dado sistemática e consistentemente de 10 a 11% de lucro nos últimos 12, 13 anos, e eu vejo os balanços publicados nos jornais, tem uns que não são publicados, eu não sei, 1,5, 2, 3, propor, se unir para ter uma empresa maior, para a gente, digamos, contribuir para o lucro, algo que a história não seduz. Não obstante, nós estamos abrindo filial na Argentina, e o que não adianta assumir postura assim de muito bacana. Nós não temos estrutura mesmo, por exemplo, para entrar nos Estados Unidos. Nós vamos nos associar a uma empresa americana e outra europeia. Por quê? Porque nós temos um produto para isso. Com patente, nos Estados Unidos, com patente, na Europa. Mas nós não temos bala, não temos estrutura para distribuir nos Estados Unidos. Isso é questão de logística que simplesmente não tem. Eu não tenho essa pretensão. Quando você falou que vamos fazer, eu acho que a gente deve dar passo a passo, para ter segurança. Não, cabeça nas nuvens, o pé no chão. A hora que der, a hora que chegar a esse ponto, se chegar, mas hoje eu penso dessa maneira. Qual que é esse produto campeão que ele mencionou aí, que vai ser anunciado aí? Eu não falei nada porque você na convocação falou, não pode fazer propaganda nenhuma, hein? Não pode fazer. Acontece o seguinte, depois de 7 anos, a primeira molécula sintética concebida, planejada, desenvolvida, testada e aprovada no país, primeira molécula sintética, é uma molécula de disfunção erétil. É o Eleva, que é um inibidor da fosfodiesterase 5 e que a gente acredita muito. Eu acho que existirão provavelmente dois momentos, a Cristália antes e depois o Eleva. E como já existiram, porque tem quatro multinacionais que nos procuraram para ficar com a segunda marca, assim como a Vivanza, a segunda marca do Levitra, nós somos procurados por uma série de empresas, quatro delas multinacionais, para ter a segunda marca. Nesse momento não nos interessou, eu prefiro que o marketing se desse. Mas aí fica aquela briga de interesses, etc. Por outro lado, licenciar para uma empresa americana ou uma europeia a discutir. Por quê? Se for uma empresa confiável, estruturada, que tem melhores condições do que nós, eu não vou, porque me orgulho de vender sozinho se eu vendo pouco. Faz sentido. Você está falando do Eleva. Viagra Nacional? Não, do Eleva. Não, porque É tem que Viagra Viagra Nacional Paraguai, tem também. Viagra. O princípio ativo é diferente. E tem algumas diferenças importantes. Por exemplo, ele não apresentou nenhuma alteração no intervalo QT, que é eletrocardiograma. A absorção foi maior após a alimentação. Quer dizer, parece que tem produtos que não pode tomar, não é recomendado tomar com alimento.
Também não estou mandando ninguém beber, mas com álcool aumenta a absorção. E o produto é diferente. Então, não é o Viagra brasileiro, não. Eu elevo. Só uma curiosidade, a minha mulher é farmacêutica e ela fez um mestrado por secagem de Guaraná e parece que foi, expuseram a tese aí no, na Grécia, num congresso, e todo mundo ia lá ver o stand lá. Eu falava, por que tanta curiosidade científica? Não, isso é o Viagra amazônico. Queria complementar. Só eu quero que comente também, né? Olha, eu também fui aqui, tanto quanto você, surpreendido por essa afirmação do Pedro, que algumas coisas ele deve falar, eu não tenho a mínima ideia desse plano. Eu, de qualquer modo, diria o seguinte, nós acompanhamos, claro, o que está acontecendo, procuramos acompanhar o máximo e tal. Eu acho que, evidentemente, que é importante a gente fazer e ver nossas possibilidades de aumentar nossas divisas por exportação e criar e tal aqui. Nós não temos dúvida quanto a isso. Nós temos estímulos aí na exportação, alguns impostos são denegados, a Lei Candir, etc., que ajudam um pouco nisso. A grande questão é isso, que nós estamos fazendo, dirigindo às vezes, que eu acho, a questão para a exportação antes de atender nosso mercado nacional. E eu não acho uma boa política. Eu acho que a gente deve fazer com os excedentes. Realmente, a gente trabalhar com uma concepção de excedentes, ela dá mais rendimentos para os países que usaram essa concepção de exportação de excedentes, depois de ter um mercado interno e você poder vender realmente a preço baixo, pelos preços marginais, ou coisas de vantagem. Aliás, essa política que eu acho muito interessante, quando a gente andou discutindo, que eu comentei aqui, essa aliança estratégica com a Bifina, quando eles... Era com meio desconfiança, a gente chega lá dizendo que tem uma proposta, e disse, olha, eu tenho a seguinte proposta. Foi assim, 2 meses depois também de assumir numa reunião na Firjan. Eu queria contar para vocês uma coisa que eu acompanhei em vários momentos da vida, que foi desenvolvimento do sistema de saúde inglês. E recentemente, não é tão recente agora, eu estava acompanhando a comemoração dos 50 anos do sistema, que foi 48, 98, foi comemorado 50 anos. E de umas coisas mais interessantes para a gente pegar na nossa área, foi a utilização do poder de compra na área dos medicamentos. Eles fizeram uma negociação com o setor privado, que era fraco. A Inglaterra era importadora de fármacos, medicamentos, etc. Na época, na Europa, as grandes concentrações estavam na Suíça, Alemanha, França e tal. Eles eram fracos. Eles tinham uma indústria com 5 mil pessoas empregadas só na indústria farmacêutica. E depois de 50 anos, fazendo o seguinte acordo com o governo, nas farmácias, dispensação gratuita com pequena coisa e tal. Aliás, com a participação, que todo mundo pagava uma taxazinha, a não ser que fosse menor de 15, maior de 65. Tinha uma taxa de coparticipação pequena. E, claro, nos hospitais sempre gratuito, como aqui também no SUS é. O que diferenciava isso? Eles podiam... abriam as suas planilhas de custo e o governo dava mais 20%. Esse foi o acordo. Esse acordo foi que permitiu que de importadores, eles já em 98, quando avaliaram isso, eles tinham estavam exportando 5 bilhões de libras anuais dessa indústria que não existia, que era importadora. Ou seja, consolidar. Aliás, os conglomerados, tudo hoje passa pela Inglaterra também, né? O poder de compra do Estado, um sistema público como a gente teve, é o grande instrumento de uma indústria nacional. Não é o financiamento. Não adianta dinheiro sem mercado. É isto que hoje o Brasil, o SUS, eu tenho várias críticas, viu, o SUS, em todo caso, eu vou dizer que não é só SUSista, não. Porque estão descentralizando, nós temos o maior problema. A descentralização tira o poder da inovação. Ela só, a pulverização de compra, fragmentação, o que ela faz é inovação do supérfluo, inovação na embalagem. Isso pulverização ajuda. Das coisas fundamentais para a saúde, que estão para antes da embalagem, a concentração do poder de compra que ajuda a inovação.
você estimula e tal, para resolver seus problemas. Então, não estava na hora do Ministério estar descentralizando, comprimido para os municípios não comprarem, como o Luiz Marinho mostrou aqui. Então, ou tratar mal. É um equívoco. Um equívoco antidemocrático, pensado que descentralização é democrático em si. Não é? Porque a democracia tem que atender as necessidades. Isso não atende as necessidades. Isso atrapalha o atendimento das necessidades. Não é? Então, é uma questão aí, eu tenho críticas estruturais ao SUS. Eu não sou um SUSista, não. Todo mundo sabe, meus amigos aí da área da saúde, me olham como ovelha negra, assim, algumas coisas. Mas essa é uma. Eu não fico falando a favor do SUS, dizendo que é o melhor sistema, só que está no papel. Não existe no papel, não existe lugar nenhum aquilo. Tem essa mistura que a gente, que foi, na verdade, um jogo de... eu chamo Mandrake Manda. Na Constituição de 80, é Mandrake Manda. O que está, não está. Então, tudo existe e não houve nenhum julgamento de valor para onde devia ser um caminho. Tudo está assegurado que tem espaço. É um sistema, não é um serviço. Não tem contencioso. Tudo que está aí dentro continua tendo aí dentro e vão avançar. Então, eu não sei da empresa, viu? Respondi outras coisas, né? Mas eu quero dizer que eu não sei da empresa. Eu acho que a grande empresa é a compra pública. Eu queria fazer algumas colocações, já que o BNDES entrou aí na pauta da discussão de novo. E, mais uma vez, eu acho que o alinhamento é favorável, porque a gente nunca... Eu e Eduardo conversamos muito sobre certos assuntos, sobre esse especificamente, de concentração de setor, a gente nunca conversou. E percebo agora também que a gente tem convergência de opiniões em relação a isso. É possível eu falar isso agora, Eduardo? Talvez no primeiro mandato do governo Lula não fosse, devido à obsessão, no bom sentido, do nosso ex-ministro pelo aspecto exportador, mas também não nos parece uma grande virtude promover exportações, não. Tá certo? Não nos parece, não. Tá? Então, se eu me fiz entender errado, corrijo aqui. A grande virtude é desenvolver o mercado interno, fazer crescer o nosso mercado interno aqui. Agora, a gente acha, mais uma vez, né? A gente acha, temos uma convicção de que se a indústria nacional farmacêutica for exposta a ambientes mais regulados, onde a concorrência é uma concorrência mais ferrenha, ela vai ser capaz de introjetar competências que vão tornar ela mais competitiva aqui no país. Competitiva para quê? Para desenvolver mais produtos inovadores, para ofertar produtos modernos para a população, ou competitiva para reduzir o custo de seus processos e reduzir, enfim, quem sabe, né? Eu acredito em milagre, preço de medicamentos. Tá? Então, era só isso. Voltando ali para o que o Pacheco comentou, ele falou do balanço da empresa dele, então a gente sabe, né? O BNDES tem essa virtude, apesar a gente tem o sigilo bancário, então a gente tem os números de todas as empresas. O balanço da empresa dele é um balanço invejável. Eu costumo brincar que o contador lá da minha equipe entra em êxtase quando vê aquilo, né? Fica falando 3 horas sobre aquilo. Mas, ainda assim, Pacheco, eu tenho certeza que lá no fundo você também acredita, que se existir alguma complementaridade, essa é a questão fundamental, né? Não é juntar A com B sem nenhum critério, porque senão a gente pode estar fazendo uma grande bobagem, a gente pode estar destruindo o valor. Agora, se existir uma complementaridade entre as atividades de 2 ou 3 empresas, faz todo o sentido do mundo promover essa aliança. Não precisa ser um casamento com equity, enfim, uma fusão de fato, mas alguma aliança estratégica que permita trazer alguma sinergia, né? Então, eu acho que isso, a gente acha no BNDES que isso deve ser perseguido, sim. E só para terminar, Pacheco falou que reinveste 90% dos lucros na própria empresa. Aqui, a gente, apesar de nós todos nessa sala, acho, né, não acreditarmos nos US$ 800 milhões, a gente tem consciência de que pesquisa no setor farmacêutico é caro. Não é igual fazer uma caneta diferente. É caro. E aqui o small, infelizmente, is not beautiful, né? Então, se eu pegar uma empresinha, vou exagerar, de 10 milhões de faturamento e tirar
5% da receita para aplicar em P&D, isso é nada no setor farmacêutico, é nada, é nada. Agora, se eu tiver uma empresa de 2 bilhões de dólares de faturamento que se propõe de forma sistemática, com todo um ambiente favorável, aplicar 5% em P&D, isso dá para fazer muita coisa no nosso país. Então, era só essa colocação que eu queria fazer. Eu gostaria de fazer um comentário. Dois. Em primeiro lugar, eu não esnobo o financiamento, não. Por exemplo, você mencionou que não, vamos trabalhar com inovações incrementais, porque radical é difícil. Eu diria para você, não é mole, lógico, não é bico, inovações radicais, mas é possível sim. Vou citar um pequenino exemplo para mostrar que nós estamos trabalhando, que a gente considera área de fronteira. É uma observação corrente de que todo indivíduo anginoso, N episódios de angina, quando infarta, ele tem uma área infartada menor do que a quem nunca teve nada, de repente tem um, que costuma ser uma área grande, frequentemente fatal. Essa é uma observação corriqueira, os médicos já sabem disso faz tempo. Um pesquisador, um médico, um professor na Unicamp, foi ao laboratório e reproduziu a hipótese de que houvesse um fitness cardíaco, ou seja, ele começou a provocar anginas nos animais. Após o que? Infartava. Repetiu-se o dado que se observava na clínica. Ou seja, animais pré-anginados, digamos assim, tinham um infarto com uma área menor. Do estudo do que acontecia, com a liberação da substância que predominava naqueles anginados, chegou-se a uma determinada... adenosina. Toda substância muito ativa, por exemplo, adrenalina, ela é produzida constantemente e constantemente destruída. Porque senão se levaria um susto e ficava taquicárdico o resto do dia. É destruída rapidamente. Adenosina idem. Como o óxido nítrico para disfunção elétrica. Tem que produzir e destruir. Bom, isso aí o organismo faz desde que o homem está na Terra. Muito bom. Mas, a exemplo do que foi feito com a disfunção elétrica, o inibidor da fosfodiesterase, partiu-se para o inibidor da adenosina quinase. A que se chegou uma determinada substância que é inibidora da adenosina quinase. E específica, porque senão ela é liberada no coração, porque senão ela libera no resto e tem outras ações, dá um monte de efeitos colaterais. E daí? Isto é pesquisa para radical, tá? Desenvolvimento radical. Como você falou, podemos investir num projeto desse, estudamos como, participação, tá aceito, tá? Mas vamos conversar. O Projeto Brasil vai ser o padrinho. Bom. Boa tarde. Meu nome é Sônia Dainese, eu sou médica, sou responsável pelo Núcleo de Apoio à Pesquisa Clínica do Hospital das Clínicas aqui da USP. A pergunta é, eu volto à questão do controverso 800 milhões de dólares. Né? De fato, ele é controverso, tem um monte de gente que critica. Tal. A minha pergunta é assim, considerando que já existem produtos desenvolvidos no Brasil, completamente desenvolvidos aqui, qual que é esse valor, então, médio, se não der para ser um médio, que seja um mínimo e um máximo. Por que eu pergunto? Porque eu acho que, da mesma maneira que divulgar 800 milhões de dólares é muito desanimador, se a gente divulga um valor, Brasil, com base em evidências, a gente talvez estimule novos entrantes na área. Então, seria muito bom divulgar esses valores, considerando que tanto vocês da Cristália quanto outras empresas nacionais já têm produtos totalmente desenvolvidos. Então, a pergunta é, qual é esse valor no Brasil, considerando que essa experiência já existe? Veja bem, eu fui convidado certa vez a participar de uma mesa como essa bem. E me antecedeu um professor de farmácia, que falou nos benditos 800 milhões de dólares quando eu ia falar o contrário. Eu fiquei uma saia justa danada.
Então, eu vou sair mais ou menos como vou tentar sair agora. Veja bem, primeiro, para declinar quanto é que nós gastamos, me dá vergonha quando você fala em 800 milhões de dólares, eu tenho vergonha de falar quanto é que a gente gasta. Tá? Mas eu te digo que o ano passado nós gastamos 13 milhões com pesquisa, esse ano 48 milhões, o ano que vem está para 60, que é muito longe desses números. E eu tenho um monte de projetos. Agora, como eu disse também, o que aconteceu com o Cristália? Quando começaram a divulgar que o Cristália estava interessado em pesquisa, muita gente nos procurou com projetos, professores diversos. Bom, agora eu preciso de gente me ajudar, porque fica muito difícil eu ficar selecionando projetos, de repente eu estou sendo injusto e não tô, ou míope, não estou enxergando o potencial dessa coisa. Constituímos um conselho científico. Tem 10 membros, professores de N especialidades, de várias universidades, para ajudar a escolher os projetos. O que aconteceu? Eles viraram antenas parabólicas captoras de projetos. Foi uma enxurrada. Este dinheiro que a sociedade gastou para até chegar nesse ponto, eu só pus na hora que eu paguei imposto. Mas na hora que o projeto passou para ser compartilhado, porque são co-propriedades, co-titularidades, isso não entrou no cômputo. Então, o que eu estou falando é que, frequentemente, o indivíduo, não precisa ir muito longe, Manguinhos desenvolveu uma molécula, e nós estamos nos associando a ela, é um derivado da lidocaína para tratamento de asma. O tratamento, o custo que Manguinhos teve, esse teve, eu já não tenho acesso. Daqui para frente, de toxicologia a estudos clínicos, isso fica por conta do laboratório. Eu não sei dizer quanto é que ficou o Eleva. 800 não foi, tenho certeza. Bota 50 milhões de dólares, vai ser um excesso. Eleva isso aí. Eu estou dando uma penadinha nessa história. É só o seguinte, quando faz, quem leu, já citaram até o livro, já a gente sabia antes, né? Aqueles cálculos são feitos contando todo o esforço que todo mundo faz na pesquisa básica, que não são remunerados naquele processo. O conhecimento é acumulativo. É muito fácil chegar a qualquer número, porque é acumulativo. Quando chega no projeto já objetivado, é realmente muito menos. Eu disse 50 milhões de dólares, porque já vi de gente de multi, 50 pode ser uma média boa. Porque aquilo é realmente um negócio para nos impactar, que foi falado, para a gente não fazer nada. É melhor eu fechar e ir embora, né? Nós não podemos fazer nada. E, no entanto, nós estamos fazendo, a gente está mostrando. Essa lidocaína modificada, que tem esse poder antialérgico, que é muito interessante, entre aspas, saiu, não vou dizer que saiu na urina, que parece mal, parece um medicamento ruim, né? De um sistema de produção científica que tem lá, que é evidente que tem um custo, vai ser difícil apropriar exatamente o que é isso. Se quiserem botar toda a Fiocruz no custo, até vai aumentar, mas não é. A gente fez muita coisa ao mesmo tempo. Então, é só para dizer que eu acho que não é que não vale a pena desqualificar isso. Não é a questão. A questão é descobrir realmente as coisas que são nossas oportunidades e possibilidades. Né? Até porque quando a gente olha, que eu acho que é bom ver esses orçamentos que eles apresentam para nós, as grandes empresas, eles botam que tem 15% de aplicado em pesquisa, que a gente não discute, isso é mundial, né? E 35% em marketing. Quer dizer, isso já dá uma ideia da importância relativa. Não é? Já dá uma importância relativa. O investimento em pesquisa, por mais que tenha puxado, porque é um bom instrumento de propaganda, não é impressionante, não. Não é impressionante. Aliás, é modesto. 15% para CIT. Mas é o que está em todos, eu apresento aí, eu não estou inventando o número. Dos vários congressos que a gente vai. Quer dizer, 40% ao total entre pesquisa e marketing. Né? Evidente que dá para fazer diferente, é outro tipo de empresa, outro tipo de coisa. E essa associação é muito... Eu sempre tenho dito isso, que uma das questões que falaram aqui de não ter associação entre empresa e indústria no Brasil realmente é um problema. É um problema... Dá para discutir historicamente, mas vamos chegar ao seguinte. A verdade é como é que estava o sistema. A nossa universidade brasileira,
eu diria que era dos tempos coloniais e tal, que vem, ela é atrelada a dos grandes centros. Então, os padrões, a formação inicial, toda a formação dos nossos doutores, até para agora já é nacional, mas foi toda investida em universidades estrangeiras. Então, há um canal muito mais ativo entre a pesquisa brasileira e a internacional, digamos, dos grandes centros, do que entre a pesquisa brasileira e as empresas brasileiras ou os serviços brasileiros. Mas isso não é assim do lado de lá. Você conhece a Alemanha, a Inglaterra, sabe como é que é. Do lado de lá, os departamentos, etc., estão ligados a empresas dos países deles. Então, quando a gente colabora com o cara de lá, ele já está disseminando para o seu aparato, seja prestador de serviço ou seja industrial. A gente colabora sem botar preço. Se a gente abrir o T para um I de base larga, aqui, quer dizer, temos que ligar, na verdade, a pesquisa, a universidade, a indústria e a prestação de serviço de maneira mais efetiva. Acho que essa é a questão que é o grande desafio. Aí esses preços vão diluir, porque nós vamos fazer a mão contrária também do que a gente prende lá e bota aqui, porque a gente aprende lá e não usa para nada, só para dar aula. É fazer esse caminho da ligação com a indústria. É fundamental, né? Tem que ter esses projetos. Pequenos projetos que a gente está começando, a gente sabe da modéstia disso, não quer dizer nada. Mas a escola de fábrica, a gente montou lá em Farmacêutica a escola de fábrica. A gente tem que disseminar o que a gente sabe para quem tem. A gente, não adianta ficar resumido a nós mesmos ser mais eficientes, não tem que ter, ampliar esse espaço nosso aqui, que é de CIT. Em última análise, os meninos, os rapazes, aprenderam um pouquinho mais como é que se dá um desenvolvimento industrial. Walter Figueira, da LANAC. Até em cima do tema, né, desse fórum, um modelo para a política farmacêutica, na realidade é mais algo para se pensar, e gostaria da opinião dos senhores da mesa, onde a gente coloca tudo que está discutindo aqui, que eu acho que é extremamente válido, está aqui, infelizmente não está representado a Interfar, mas a Nacional está muito representada, o público também, entra numa questão muito simples, política de governo e política de Estado. Então, o que os senhores acham em relação a essa singela, né, característica de palavras? Mas se a gente pega até o próprio BNDES Profarma, ela vem de um governo, né, de uma época de um governo onde isso tudo está sendo favorecido. E eu acho que a gente tem que botar bem uma reflexão sobre o assunto, que sempre acontece em mudança, a cada 4 anos a gente tem mudança em governo, a gente vem num governo já para o 8º ano, e essa reflexão de que isso seja mantido, sejam compras governamentais, sejam incentivos à indústria nacional, seja o próprio Profarma, né, a preocupação que, pelo menos eu coloco tendo, é que isso seja mantido realmente como uma política de Estado, inclusive regulações, etc. e tal. Então, só para deixar como modelo para a política farmacêutica essa reflexão sobre a grande diferença que tem entre política de governo e política de Estado. Oi, eu sou Maria José, sou farmacêutica, e eu queria também voltar um pouco no tema do debate, que é o modelo para a política de assistência farmacêutica, e dizer o seguinte: como farmacêutica, nós defendemos uma política de medicamentos que seja realmente inserida no contexto da Política Nacional de Saúde. E quando a gente vê os dados que o Luiz Marinho apresentou de manhã, que o governo brasileiro está gastando 5 bilhões de reais em medicamentos, a gente ainda percebe que os hipertensos continuam sem acesso a medicamentos, diabéticos continuam sem acesso aos medicamentos, em que pese todos os esforços que estão sendo feitos nesse sentido. Eu ouvi aqui no debate, duas vezes apenas, duas questões que para mim me parecem fundamentais. A indústria farmacêutica é um setor altamente regulado. Nesse ponto, a Anvisa, que movimenta grande parte do PIB, né, o impacto das novas resoluções causa um impacto crucial no funcionamento da indústria farmacêutica, né? Então, às vezes, assim, uma simples regra de nova rotulagem dos medicamentos requer uma reformulação nos procedimentos, uma reformulação no parque industrial e tudo mais. Então, a manutenção do registro de um produto é alguma coisa ainda muito cara e que muitas vezes as indústrias penam para estar com um registro, que às vezes é de um produto de uma doença negligenciada, né? E com isso o custo desse medicamento para o governo vai aumentando. Por outro lado, aqui a questão da carga tributária que foi colocada, e eu vi na apresentação o aumento do valor
da unidade produzida, né? Quer dizer, exatamente o que está acontecendo? Por que está aumentando? Em 10 anos, aumentou tanto o valor dessa unidade produzida. O Parque Nacional, tá, segundo os dados aí, o Parque Farmacêutico Nacional está bastante ocioso, cerca de 50% da fabricação está ociosa, né? Isso aumenta também o custo industrial, porque a gente sabe, quem é da indústria, o custo de uma validação, seja de um processo de limpeza, seja da qualificação de equipamento, é um processo muito dispendioso, tanto de tempo quanto de recurso. E aí, como é que ficam as compras governamentais nesse contexto todo, né? Eu já fui do Ministério da Saúde, fui responsável pelas compras no âmbito do Ministério, e sei que é uma dificuldade muito grande a gente comprar medicamento. Uma vez nós abrimos um pregão de um medicamento básico para hipertensão, um diurético, e nós não conseguimos sequer uma indústria que pudesse cumprir o que o Ministério estava pedindo naquele momento, né? Que era uma compra para 3 meses, uma compra emergencial para suprir o programa de diabetes e hipertensão. E aí, assim, eu lembro que quando eu estive... no início do projeto do BNDES, eu estive junto com Pedro Palmeira, e o BNDES falava muito nessa questão dos arranjos produtivos locais, né? E ele falava assim, gente, esse setor não dá, o setor é muito regulado, como a gente trabalha isso? Existe algum interesse, doutor Pacheco, da indústria nacional de praticar com marketing, com os laboratórios farmacêuticos oficiais, no sentido de atender o que é primordial para esse país, que é 90 milhões de pessoas na atenção básica? Se hoje a Anvisa regulamentasse o co-marketing para esses produtos que atendem 90 milhões de pessoas, considerando que 60% da população é SUS dependente, a indústria farmacêutica nacional estaria disposta a realizar esse co-marketing? Veja bem, eu não tenho a procuração da indústria farmacêutica brasileira. Mas eu digo que eu estou dentro. Eu topo. Eu acho que é uma boa. Por mil razões. Porque a distribuição, vocês fariam. A comercialização, eu estou eximido. Só vendo para você, você coloca. Se eu entendi bem. Se é isso, estou dentro. Porque eu tiver condição de fazer. Não, a proposta é, através do co-marketing, garantir acesso. Então, o Ministério da Saúde... Como é que o consumidor teria acesso ao produto? Através do governo. O governo. Eu estou dizendo. Hoje o governo está sendo aprovado, hoje ou amanhã, na comissão tripartite, uma nova relação de medicamentos para atenção básica, né? Nesse sentido, o senhor acha que há essa possibilidade? Quer dizer, simvastatina. Vamos supor, simvastatina, que é um medicamento hoje que está no alto custo, que requer grande tempo para os processos de aquisição, né? Fazer um co-marketing, seja com a FURP, seja com Farmanguinhos, no sentido de produzir isso e garantir acesso a essa população? No que diz respeito a Cristal e no que diz respeito à simvastatina, eu posso te responder agora já. O que eu não estiver acontecendo em fazer, eu não vou ser falso. Mas, por exemplo, simvastatina é produto de linha. Co-marketing governo, eu topo. Tranquilamente, porque para comercializar, a gente tem que enfrentar uma cadeia de distribuição cara. E essa cadeia que você está me propondo é mais barata. Entre uma barata e mais cara, eu prefiro a mais barata. É só um complemento para dizer isso. Por acaso, a gente estava discutindo hoje no almoço com duas empresas diferentes, não interessa, dizer que a gente está estudando, realmente começar a praticar uns co-marketing e examinar bem isso e está mais estabelecido. Não existe nenhuma experiência nossa ainda aqui. Eu acho que pode ser muito bom o novo perfil dos laboratórios farmacêuticos oficiais, quer dizer, eu digo um novo porque realmente somos obrigados a mudar, mudou o perfil de tudo, né? As mudanças foram muito profundas e a gente está hoje, como eu disse, entrando em inovação e, ao mesmo tempo, compatibilizando isso. O grande desafio nosso, como você que tem um pensamento de saúde, é juntar inovação e equidade. Esse é um desafio fantástico, né? Porque, em geral, quem pensa em inovação pensa em concentração de poder e tal através da diferenciação. E quem pensa em equidade está querendo que todos tenham. Então, os arranjos para poder promover as duas coisas simultaneamente são muito interessantes, são desafiadores. E um dos instrumentos, eu acho, que é o co-marketing.
Quer dizer, eu tenho a visão de que eu facilito, porque eu não posso aumentar a Farmaguinness e tornar uma Petrobras de uma hora para outra, de produzir tudo. É, a nossa lista já são 80, é muito. Nenhuma empresa gosta de ter 80 produtos no portfólio, etc, etc. É muito complicado. É, e vai, as necessidades vão ampliando. Então, eu gostaria de fazer uns arranjos. Eu digo assim, olha, eu tenho dito para o ministro, tenho dito para os outros, às vezes me olham assim, de suas lives, o pessoal da saúde é mais desconfiado. A gente não nos olhe mais só como produtor de medicamento e também não só como lugar de desenvolvimento tecnológico. Nós temos uma posição privilegiada para trabalhar negócios farmacêuticos para atender o programa e a política de assistência farmacêutica do SUS. Então, a gente tem que fazer um peão um pouco mais complexo ao dizer o seguinte, eu vou produzir isso, não vou produzir aquilo, vou botar a indústria e tal assim. O co-marketing, eu acho que é um instrumento bastante interessante, que ajuda a proteger a indústria nacional também, porque senão, às vezes, o público acaba o predador do nacional e o... Sabe como é? Não, tem sustentação, que ele falou, política de governo para o Estado, né? O governo muda, não, isso aí não vou mais comprar aqui, tal, tal. Eu, lá, que nem acontece no público, acontece muita coisa que acontece no privado, quando muda uma política, então, acho que essa solidificar, através de articulações desse tipo, e também porque os custos de Anvisa, os custos de tudo, estão caros, o tempo. Se alguém já levou aquele tempo para obter um registro, e se a gente pode ter um arranjo interessante do ponto de vista de suprimento, bom preço, etc., a gente ganha esse tempo todo para atrasar mais ainda o processo de introdução, né, de uma coisa vantajosa. Então, acho que é o seguinte... Com o marketing é muito interessante. Gostaria que você, onde estiver na tripartite, onde estiver, por favor, vamos fazer coro para a gente ter alguns exemplos concretos para frente. Então, nesse caso, será que o BNDES, através do Profarma, não poderia capitanear essa discussão, até porque os arranjos produtivos é uma experiência interessante no vinho, no texto, no calçado e tudo mais? Bom, primeiramente, eu gostaria de cumprimentar o jornalista Luiz Nassif. Numa dessas noites intermináveis de insônia, eu estava assistindo uma revisão da TV Câmara, onde ele falava sobre como é que o editor faz a seleção da matéria, como é que é o fato. Eu achei, puxa, que coisa fácil, né? Que sacada, que pessoa esperta ao dizer isso. Na verdade, é o ovo de Colombo. Para quem não sabe como a informação é divulgada, o que você falou aquele dia era o ovo de Colombo. Para nós, era difícil até entender pela primeira vez. Mas, bom, eu sou do Conselho Regional de Farmácia, esse assunto nos é muito caro, né? Quando se fala sobre política farmacêutica, já há 30 anos eu me lembro que nós discutimos esse tema. Eu penso que depois de 30 anos eu ia tratar esse assunto de forma mais racional, mas eu acabo sempre tratando esse assunto de forma emocional. Com relação à parte de inovação, aos 3 anos atrás, houve uma Conferência Nacional de Inovação em Saúde, capitaneado pelo Dr. Reinaldo Guimarães, que depois saiu da... Eu acho que até que a doutora estava lá em Brasília, ele saiu da secretaria e agora está de volta nessa secretaria. Foi proposto uma agência dentro do Ministério da Saúde com relação a essa discussão. Se não me falha a memória, a intenção era coordenar essas pesquisas no nível do Ministério da Saúde no que se refere à inovação. A semana passada, o ministro Temporão também estava numa discussão, não me lembro exatamente, acho que era no Congresso, na Câmara, discutindo essa situação setor de inovação dentro do Ministério, Complexo Industrial dentro do Ministério da Saúde. Eu gostaria de trazer, ontem nós tivemos com o secretário de Saúde, no Dante Pazanese, que foi assinado o Pacto da Saúde, onde uma das... eu vou fazer essa provocação ao doutor Eduardo Costa, onde uma das propostas era exatamente juntar as discussões das conferências de saúde ao Plano Estadual de Saúde, junto com o Pacto da Saúde. Pacto pela Saúde. Eu acho que existe essa discussão das conferências e dessa discussão, tanto das conferências de saúde como as conferências de inovação. O produto da conferência de inovação, que teve a conferência nacional,
não foi discutido nesse fórum. Eu acho que a gente precisava discutir, juntar um pouco essas pontas. Há uns 3 meses atrás, houve uma discussão no Congresso Nacional da indústria farmacêutica, acho que alguns colegas que estão aqui deviam estar nessa discussão, onde a indústria farmacêutica reivindicava, reclamava da desorganização do Estado. Na verdade, o que deu para depreender daquela discussão, que foi um dia inteiro, foi que o mercado da indústria farmacêutica estava saturado. Eles queriam, me parece, entrar, vender para o Estado, no nível federal. Acho que era essa a discussão. Então, com relação à judicialização da assistência farmacêutica, há uns 2 anos atrás foi publicado um trabalho, uma dissertação orientada pela professora Sueli Dallari, onde mostrava que não necessariamente os medicamentos que são litigados na justiça são os medicamentos de alto custo. Às vezes são medicamentos de baixo custo, que não tem a rede, às vezes está muito desorganizada. E ao contrário do que o doutor, acho que de forma provocadora, né, falou o doutor Eduardo Costa, eu acho que essas discussões, doutor, tem muitas delas com relação à política de medicamentos, tem que ser travada no nível do legislativo. Por mais que nós achemos que ele é desorganizado e que se digladiam diuturnamente, eu acredito que judicializar todas essas questões e deixar tudo por conta do executivo dentro de agências também é um pouco temerário, né? Com relação a... existem alguns produtos feitos pela Secretaria de Saúde e com a Secretaria do Estado de São Paulo, com projetos já, com pesquisas já consagradas com relação a vacinas, que a gente não consegue fazer isso no nível de produção, né? Colocar ela no nível de produção, no nível de mercado, porque ainda não tem o seu registro junto à Anvisa. E o doutor, que foi diretor da Anvisa, sabe a dificuldade que nós temos quando o Estado muitas vezes não tem toda aquela instrumental para esses registros na Anvisa. Então era mais fazer uma colocação para a gente não esquecer desse aspecto das conferências e juntar com essa discussão da política farmacêutica. Obrigado. Deixa eu fazer uma pequena observação. O meu pai organizou em 63 o 9º Congresso Nacional de Farmácia. Estou com os anais disso aí, querendo passar para alguém. Se o conselho quiser isso aí, vocês vão ver um conjunto de temas que hoje são modernos aí, que o pessoal discutia em 1963, lá no início do Conselho Federal de Farmácia. Bem-vindo. Tá, filho. Bom, nós vamos mais. Tem a moça que já levantou faz muito tempo. Acho que agora vem. É. Agora é só. Vou falar 5 segundos. Boa tarde, queria cumprimentar o Nacif pelo evento, estou aproveitando bastante. Sou Maria Cristina Marcucci, professora da Universidade Bandeirante de São Paulo, do mestrado profissional em farmácia. E eu queria só ratificar aquilo que o Eduardo falou e o Pacheco também, com relação à problemática do diálogo universidade-empresa. Acho que isso é uma coisa no Brasil que ainda é muito incipiente, fora daqui isso já existe há um bom tempo, até pelos exemplos que vocês deram, e também eu já vivi isso. E queria só fazer uma divulgação assim, de utilidade pública, que lá na universidade, nos dias 9 e 10 de novembro, nós vamos ter um evento, que é o nosso workshop de parcerias universidade-empresa, uma discussão, né, que eu acho que vai ser muito saudável para todos aqui. Muito obrigada. Uma resposta rápida e uma pergunta para a mesa. A resposta é sobre arranjos produtivos locais, APL, e nós perdemos um pouco o interesse nisso, é verdade. Perdemos, sim. Não que isso não seja meritório, Maria José, mas você nos acompanhou numa missão onde nosso interesse era forte, mas... nós estamos hoje apostando mais fichas em associações mais estreitas entre empresas. Né? A gente está apostando a ficha um pouco mais no andar de cima e não no andar de baixo. Então, estamos mais interessados em que empresas sadias se unam
sadias, é um termo esquisito, empresas mais competitivas se unam para se tornar mais competitivas ainda do que juntar empresas fragmentadas tal. Não que isso não seja importante, mas a gente tem que priorizar certas ações, então estamos priorizando pelo andar de cima a questão do APL perder um pouco de fôlego dentro desse setor, para nós, pelo menos do BNDES. Agora, eu queria aproveitar a oportunidade para fazer uma pergunta ao Pacheco. Fazendo uma analogia assim, com relação pai e filho, eu acho que a Cristália é o filho que todo pai gostaria de ter. É verdade. Só que esse filho está crescendo. Esse filho se formou com louvor na melhor universidade do Brasil. Esse filho está quase dizendo que vai sair de casa. Algumas iniciativas de gestão parecem indicar claramente que você está se afastando do dia a dia dos negócios, né? E eu queria te perguntar, o que vai ser a Cristália daqui a 10 anos? Você está feliz com esse processo do teu filho sair de casa? Veja bem, há algum tempo atrás, alguém me perguntou, poxa vida, como é que você bolou esse negócio, que vocês iam fazer isso, mas aquilo outro? Eu não bolei. Eu fui subir na montanha, e quando você sobe, você enxerga mais longe. E eu enxerguei, uns 10 anos atrás, que por mais que eu não quisesse, eu ia morrer. Então eu precisava preparar essa empresa. E ela foi profissionalizada. Hoje eu estou na presidência do Conselho de Administração. Nós estamos pensando em, com o pé no chão, internacionalizar a empresa, porém, sabendo das limitações e não querendo dar o passo maior que a perna. O garoto precisa sair, às vezes é doído, entende? Mas faz parte da vida. O garoto vai sair de casa. Com a aprovação do pai. Posso dar uma entradinha? Bom, do que depender aí de Farmanguinhos, o garoto sai de casa lá também, viu? Não, é só para dizer uma coisa aqui, porque houve duas, assim, aquela história, né, de referência explícita, mas eu queria falar numa coisa só, e eu não acho que contradiz o que eu fiz, mas eu queria comentar isso que me parece chave agora para a gente poder fazer. A gente tem tido muita facilidade, como eu disse, sobre essas questões do discutir, os níveis, os fóruns, tudo tem dado um grande crescimento. Agora, o desafio é fazer acontecer. Vamos deixar aí os anéis que ele fica para depois do trabalho. Meter a mão na massa mesmo, né, e começar a pegar algumas coisas. Então, é por isso que eu ia até comentar uma coisa, que era o seguinte. Desculpe eu voltar e dizer que lei é um equívoco, entre aspas, não é só por causa do Congresso. A sociedade muda, as coisas mudam, as conjunturas, etc., e a gente fica com leis atrapalhando, feitas na maior clareza daquele momento e a maior obscuridade sobre o momento seguinte. Esta questão, no entanto, tem às vezes alguma coisa que é, que a gente diz assim, aquela de, que lembra o Nostradamus, uma visão, que visão foi essa que me jogou coisas de 50 anos e que estão aqui na minha mesa, né, que já estavam lá. Eu só falei esses 50 anos das visões para justificar falar dos 63 da profissão de farmacêutico. Não por acaso é o ano de um decreto, lei, do presidente João Goulart, que criou o grupo GEIFAR, Grupo Executivo da Indústria Farmacêutica. O GEIFAR detectou uma série de problemas durante um ano e depois o presidente foi deposto. Uma série de problemas que hoje são os mesmos. São os mesmos problemas que estão aí. Não existe o GEIFAR. Ou seja, você tem que criar um instrumento de acompanhamento de conjuntura empoderado, pelas palavras modernas, empoderado para poder intervir nos processos, seja onde eles estejam.
Numa democracia consolidada, rica, etc., você quebra... Num sistema que tem que vencer grupos de interesse em conflito, a sociedade não completamente estabilizada socialmente, você tem que ter certos empoderamentos para as coisas acontecerem. Ela não é diluída no conjunto do Congresso. Para cada lei que se faça, tem 3 ou 4 que serão feitas depois e modificarão essa. É de falta de clareza, porque, e além de tudo, você submete mesmo o presente a jogo de forças desqualificadas, por mais qualificada que sejam politicamente. Não é uma questão de valor. Eu não sou contra o poder, ao contrário, eu sou muito a favor da democracia. Mas tem que saber o que é tratado ali e o que é tratado aqui. O que eu trato dentro de casa, o que eu trato no ambiente de trabalho e tal, e quais são as forças das decisões em cada ambiente. Este ambiente não é para o Congresso. Tá? Esse ambiente é para nós, na sociedade, aqui, fazendo os vários fóruns que a gente tem. E a gente é capaz, talvez, né, o que a gente precisava é um empoderamento de alguém para poder fazer as coisas acontecerem, não só ficar na nossa discussão. Quando a gente viu, acabou a indústria. Né, a gente precisava isso. Se eu recomendasse assim, um decreto-lei do presidente, crie-se o grupo executivo da indústria farmacêutica. Ou intersetorial da indústria farmacêutica. Tá? Com a política definida que seria essa, de aumentar o poder, né, a concentração nacional de produção, trazer, etc. E define uns parâmetros políticos, todo mundo ia concordar. Acompanhar, os instrumentos de acompanhamento. Não pode uma política dessa chegar lá, porque tem uma pessoa aqui da Anvisa, né, que nada sobre Anvisa nesse caso, assim, o técnico da Anvisa está se lixando, entrando lá, trancou para sempre aquela porcaria, não sei quanto tempo vai demorar. Ou pode ser uma outra coisa, e o processo está ali e não tem ninguém que possa. O nosso ministro da Defesa, eu sou até conhecido do Suanaz, hein? Mas o nosso ministro que está ali para tentar dar um jeito no setor, não sei se foi bem escolhido ou não, não consegue mexer. Ah, porque tem uma lei que fez isso, tem uma lei que diz que o cara não pode, é indemissível e tal. Aí nada acontece, está tudo trancado. Então vamos ter clareza nisso. Se a gente quer mudar, a gente tem que ver uns instrumentos do fazer. Não é um problema de isolar o executivo, é o contrário. Integrando a sociedade civil, discutindo com segmentos e fazendo algumas coisas que são de obrigação. Era só esse comentário para a gente não trancar. A última questão ali, então. Augusto Guerra, sou farmacêutico superintendente de Estado em Minas Gerais para assistência farmacêutica. Muita coisa foi falada, queria parabenizar a organização do evento. O evento está de alto nível e acho que está contribuindo para o processo de discussão no país. Tem uma questão que, para mim, ainda não está muito clara, e eu acho que tanto o setor privado representado quanto o setor público talvez pudesse me esclarecer em relação a essa questão de possibilidades de arranjos produtivos entre setor público, a questão das compras públicas, né? Eu, como gestor, estou exercendo esse papel neste momento, porque, sob meu ponto de vista... os laboratórios oficiais, em sua maioria, os grandes laboratórios oficiais do Brasil, estou falando FUNED, Farmanguinhos, LAFEP, FURP, eles têm setor de desenvolvimento. A FUNED, por exemplo, em Minas Gerais, conta com um time de doutores, talvez mais equipamentos para pesquisa do que você vai encontrar em muitas universidades ou em muitas empresas no país. No entanto, isso às vezes pouco se traduz em novos desenvolvimentos, apenas desenvolvimentos de formulações de produtos básicos já existentes no mercado, quando muito. Né, e ainda sofridos pelos processos de regulação que são implementados no Brasil para aumentar a qualidade dos produtos, porque nós sabemos que, eu acho que ninguém questiona essa questão da Anvisa, da necessidade da gente manter uma regulação forte no setor para melhorar a qualidade do mercado farmacêutico, tendo em vista as crises que nós tivemos lá em 98, 96, de falsificação de medicamento e de produção de medicamento. Mas hoje as compras públicas de medicamento, em sua maioria, né, e eu estou falando aí de quantitativos, né, os laboratórios oficiais atendem a um valor significativo, mas ele não corresponde à maioria dos produtos, do quantitativo distribuído pelo SUS, porque quando você pega as compras municipais de medicamentos básicos, do elenco da atenção primária, as compras estaduais e as compras federais, você tem uma parcela que é atendida pelos laboratórios públicos, às vezes até terceirizando produção para o laboratório privado. Mas a ampla maioria mesmo dos produtos está sendo comprado por estados e por municípios de laboratórios nacionais e provavelmente... produtos similares, você não consegue comprar nem genérico, porque a lei de licitação está colocada, o produto é comprado por menor preço.
Quer dizer, quando eu vejo o esforço que se faz nos laboratórios oficiais, eu ainda tenho dúvidas, gostaria de um esclarecimento da mesa. Se o foco dos laboratórios oficiais, se o foco do Profarma não deveria ser exclusivo para aqueles produtos que nós não temos competidores em número suficiente no mercado. Por exemplo, se eu pegar Minas Gerais lá, as compras, eu tenho nesse momento, né, a previsão para o ano que vem é em torno de R$450 milhões de compras e de distribuição de produtos. Alguns vêm do Ministério da Saúde, outros são compras próprias no Estado. Produtos básicos no ano que vem devem atingir R$200 milhões, quer dizer, metade do meu orçamento vai para produtos da atenção primária, onde eu tenho um número enorme de competidores no mercado. E, ao mesmo tempo, eu tenho um esforço enorme de laboratórios oficiais para também produzir esses produtos. Eu tenho uma certa dúvida hoje se faz sentido esse esforço dos laboratórios oficiais, tendo em vista a proximidade que eles têm com a ciência e tecnologia, com as universidades públicas, com o desenvolvimento possível dentro do país hoje, a estrutura de desenvolvimento tecnológico possível, se o esforço não deveria estar concentrado, ao invés de desenvolvimento de produtos, que nós já temos muitos competidores, mas desenvolvimento dos produtos do alto custo, que já estão sem patente. Por exemplo, um tacrolimus, por exemplo, ciclosporina, que são produtos que o SUS atende a 95% da população. E aí, quando a gente fala do SUS, eu não acredito, eu não gosto, a gente, no Brasil é muito perigoso generalizar. Porque tem setores que objetivamente funcionam no SUS e que são exemplo. E tem setores que são caóticos e que ainda não atingiram a maturidade desejada. Então, assim, não devemos generalizar, né, essas questões do SUS. Mas é importante, eu queria ouvir da mesa, se o papel dos laboratórios oficiais e desses arranjos produtivos que estão sendo pensados aí pelo BNDES não deveriam estar focalizando exclusivamente, gastando energia exclusivamente, por exemplo, na produção de uma nova molécula. Será que ela vai servir para doença pulmonar obstrutiva? Porque uma das maiores sentenças judiciais que eu tenho hoje no Estado de Minas Gerais é do sildenafil para doença pulmonar obstrutiva. Eu tenho até uma ação civil pública que me permite, que me obriga a dar para todos os pacientes Revatio ou Viagra. Tá certo? Então, eu gostaria de ouvir a mesa em relação a isso. Como você fez menção no final da pergunta, se serve para doença obstrutiva pulmonar, eu diria que atrasaria muito o registro se eu pedisse para as duas coisas. Se pedisse para a disfunção erétil, não, porque não vai ter. Já entrou o pedido para tratamento de hipertensão pulmonar. E serve sim. É só para pegar, eu acho bem interessante a posição de quem conhece o que está acontecendo mesmo, né? A pergunta é para nos ajudar. Mas eu não vou deixar de comentar que o Pacheco falou agora aqui sobre essa questão que entra da questão do INPI, que a gente não abordou aqui, né? Nós temos algumas posições muito definidas na área da saúde que não está coincidindo totalmente com a política do INPI sobre concessão, por exemplo, de patente de segundo uso. A própria produtor, não quero falar o nome aliás, vou falar com o Viagra, vou ter que falar, Viagra com genérico, né, do primeiro aí, produto usado, eles não conseguiram na Europa registrar segundo uso para afecção pulmonar, dado o clima, né, de estender a patente. É um processo de estender a patente. E isso aqui dentro, a normação que tem, complica pra caramba a vida de quem faz o produto depois. Como tem outras questões da legislação de genérico que atrapalham o desenvolvimento que o Pacheco também já falou. Só para comentar que nem sempre nossas regulações que todo mundo aplaude são isentas de efeito. Como todo medicamento também tem um par efeito. O genérico comparado ao da origem do produto significa estagnação por 20 anos de qualquer melhoria. E esses são processos que a gente está... engole passado, passa passado por a gente, né? Se não fosse uma decisão política e não foi pensado, não sei se foi pensado ou não, mas a gente na época chamou a atenção disso. Na época foi introduzido. Similares, frequentemente, ao contrário do que tento fazer, são frequentemente, quer dizer, mais inovadores. A questão, agora outra de colocar, é o seguinte, realmente esse perfil dos laboratórios oficiais está mudando. No caso de FAR, não é só pesquisa de desenvolvimento, a gente tem pesquisa mais aplicada, mais geral. Quer dizer, nós temos uma área toda de desenvolvimento. Aliás, queremos anunciar que estamos preparando para vender serviços, queremos para as outras empresas, etc., mostrar o que a gente pode fazer, para aumentar nosso caixa e onerar menos o preço que a gente tem que vender o remédio para o Ministério da Saúde. Vamos vender serviços também no setor privado, de desenvolvimento, de medições, seja o que for.
E também a outra área que a gente tem uma pesquisa mais aplicada, especialmente em fitoterápicos, que você outra mesa aqui, que acho que nós estamos avançando no tempo dos fitoterápicos, nos fitoterápicos todos, que nós temos uma área bastante importante de pesquisa e desenvolvimento lá em Farmanguinhos, embora tenha em outras áreas. Eu estou chamando a atenção dessa porque ela realmente é rica em possibilidade de novos princípios ativos e industrialização de alguns já conhecidos. Então, é um processo interessante. Agora, é interessante o seguinte, que o nosso desenvolvimento de formulações novas, isso tem que chamar a atenção, ou novos produtos, nós geralmente não introduzimos em Farmanguinhos para produção. A gente passa para a iniciativa privada sob contrato. Por quê? Porque o Ministério, quando estabelece os seus programas, é tudo que já está sentado. Como eu digo, não me venho com lição da OMS. A OMS obter consenso no mundo, se passaram 30 anos da novidade. As coisas mais velhas que eu conheço em saúde vêm da OMS. Porque até todo mundo chegar lá em cima, aquilo é uma bobagem espalhada para todo mundo. Então, é mais ou menos isso que acontece. Quando alguma coisa entra no programa já, claro, fica todo mundo forçando, os lobby lá para botar uma coisa nova, tal, porque a indústria forçando para incorporar, os médicos pagam a viagem e tal, para incorporar uma coisa nova, porque no sistema mesmo, um sistema solidificado, um sistema relativamente conservador, a entrada de novas coisas. Agora, na indústria privada, não. Mas vão atrás e tal, eu tenho um sistema que tem uma força inovadora mais específica, e por isso esses produtos são realmente novos, para a gente é melhor passar para a indústria privada, é o lado nosso também de voltar. Agora, na questão do excepcional, está mudando, o que está sendo feito, a judicialização, etc., está mudando. O governo não está aguentando, quer dizer, não está aguentando. Justifica que todo mundo conta esse PMF, mas todo mundo quer que continue a comprar os medicamentos excepcionais. Tem medicamento que... Para atender, só para ter uma ideia, para atender, se não me engano, se não errar, como está no meu papel, mas está na apresentação, para não errar, para atender cerca de 200 pacientes, se gasta por ano 128 milhões de reais só no medicamento. Então, o novo desafio dos laboratórios oficiais, já estão sendo tomados por alguns, é entrar nessa linha do alto custo do Ministério da Saúde, dos medicamentos chamados também excepcionais. Nós estamos fazendo vários esforços para resolver isso. E quase todos os laboratórios oficiais estão entrando de alguma maneira nessa possibilidade. O Tracolimus já tem gente que foi citado, o imunoglucerase está em discussão, e assim que a gente foi para a insulina, e assim a gente vai também para outros que nós estamos aí, não interessa dizer, inclusive os oncológicos. Quer dizer, a gente está realmente tendo que mudar o perfil. E ao mudar o perfil, inclusive para fazer com marketing, surgem alguns desafios. Estrutura jurídica, modelo de gestão, que a gente tem que enfrentar todos. Mas é o seguinte, eu acho que é isso mesmo. Os laboratórios sociais não são mais no tempo das doenças carenciais. Tá? É outro tempo. É um outro tempo que só há uma possibilidade de visão. Não é visão, eu digo, o Ministério da Saúde tem obrigação de ser, normalmente como é, até o temporão entrar, eu diria, um ministério que a preocupação é orçamentária. Ele continua a ser. E por isso sempre eu digo assim, por que a saúde todo se acertou no SUS? Desculpa que alguns que eu sempre digo não gostam que eu diga. Acertou no SUS porque todo mundo junto pede dinheiro, aí ninguém tem que brigar pelo dinheiro. Vem para todo mundo, pede dinheiro, cada vez mais. Então é fácil estar unido nisso. Mas só que tem a administração sabe que é difícil arrumar mais dinheiro, né? E começa a ter que dar uma racionalizada interna. Então, nesse momento, a gente está com um discurso duplo. Não é uma questão só orçamentária. Tanto que eu estou falando que eu posso pagar mais se for feito no Brasil, que é o que eu estou fazendo. Porque agora se juntou uma visão econômica junto. O Ministério tem preocupação e tem que ter econômica. 45 bilhões de reais ao ano, só do Ministério da Saúde, fora de todo o sistema, que deve ser 100, diretamente ou melhor canalizados para favorecer o desenvolvimento econômico, é um tremendo instrumento. A gente já falou isso de outras maneiras várias vezes. Então nós temos que nos cuidar, nós, laboratórios oficiais, que nós somos um instrumento do desenvolvimento econômico e não só da assistência farmacêutica. Faz o econômico junto com a assistência farmacêutica. Então, está nos desafiando nesse momento a isso. Incorporar tecnologias também não é só desenvolver. Incorporar
produtos de alta tecnologia para a gente poder dar uma aliviada no sistema. Bom, agradeço muito a apresentação dos dois palestrantes aqui e vamos partir para a rodada final aí. Muito obrigado.